Olá galera, aqui é a Tiesca e hoje trago no canal o jogo Summer in Mara. Esse jogo super fofinho que tem uma pegada meio Stardew Valley. E somos aqui esta menininha que está na ilha de Mara. Então nós começamos o jogo aqui nessa pequena ilha. E a ideia do jogo é que vão ter outras ilhas e a gente vai poder explorar essas outras ilhas. O que pareceu ser bem interessante e... Temos aqui, né, um gráfico 3D, o que é diferente do Stardew Valley. E, portanto, esse jogo, na verdade, ele se assemelha um pouco mais ao My Time at Portia, galera. E pra quem tá acompanhando, eu tô fazendo série no canal do My Time at Portia. E é um jogo super bacana, tem essa pegada mais focada em quest aqui. Pelo que deu a entender, esse aqui também é um pouco mais focado em questão de seguir quests e tal, seguir uma história. Então, vamos ver aqui, falar com a Yaya, a pessoa que nos recolheu o bebê, que vocês viram aí na cena de introdução, né? Nós éramos aquele bebezinho e ela nos adotou, digamos assim. Koa, você estava no telhado de novo? Não, Yaya. Acabei de ver você descendo de lá. Não há tarefas para fazer na ilha? Desconversou, né? A Koa desconversou aqui o assunto. Sempre há tarefas para se fazer na ilha. Nós precisamos de laranjas para fazer suco para o café da manhã. Estou velha demais para eu mesma pegá-las. Laranjas para a senhora em um minutinho. Ok, vamos pegar laranjinhas. Então temos aqui a questão da fazendinha, né? A gente vai poder ter galinhas, olha só. Vamos alimentar aqui uma galinha e fazer carinho nela. Olha lá. Temos galinha, porquinhos. Aqui tem um galinheiro. Show de bola, temos porquinhos aqui também. E temos as laranjas. Então galera, como eu falei, esse jogo parece muito ter uma pegada aí, My Time at Portia, Stardew Valley, etc. E a desenvolvedora desse jogo, ela fez o Dayland, que foi um jogo que eu trouxe aí no canal também. Então vocês vão ver as semelhanças aí que tem do gráfico e tal com o Dayland. É, dá pra notar. Vou deixar na descrição todos os vídeos, né? Todos os links pra playlists e vídeos aí na descrição certinho. Pra vocês conferirem, caso não tenham conferido Stardew Valley, My Time at Portia ou o Dayland. Vou deixar aí pra vocês. Então temos aqui, ó, os laguinhos e tal. A ilha é meio pequena, mas é isso. Ó, aqui tem uma área pra porquinhos. Mas a moral é que a gente vai explorar outras ilhas depois, né? Eu sei que tem, tipo, uma outra ilha que tem a cidade, onde vai ter outros NPCs pra gente conversar. O jogo tem essa questão de conversar com os NPCs. Eu só não sei se tem presente e tal pra dar, ficar fazendo amizade. Isso aí eu não sei com detalhes ainda, né? Porque eu só joguei um pouquinho pra testar o jogo. Vamos pegar aqui mais uma laranja. Eu acho que a gente tem o suficiente pra voltar lá para a Yaya. E, bom, porquinho aqui, deixa eu fazer carinho no porquinho. Fazer carinho no porquinho, que bonitinho. Também tem esquema de pesca, né? Lá no laguinho ali tem um local pra pesca. Tem sistema de craft, já vamos ver isso. Aqui estão laranjas mais bonitas da ilha. As laranjas mais bonitas da ilha. Muito obrigada. Este suco está delicioso. Agora me sinto energizada. Fico feliz em saber disso. Lembre-se, Koa, você consegue conquistar o coração de qualquer um com comida. Ela tem um ponto, galera. Tem um ponto. Agora temos que preparar um novo campo de cultivo. Ok, vou ficar aqui vendo como se faz. Nada disso, você já é uma mocinha crescida, você consegue fazer isso. Pegue uma enxada e prepare o campo. Tá? Para terminar, pegue água no poço e regues. Tenho que tomar banho depois? Se você se sujar de barro, sim. Eu sempre estou suja de barro. Ai, a Koa é muito engraçada. Tem uma personalidade bem própria, assim, que eu achei bem legal. Enxadas, nova missão, plantar cenoura aqui. Já vamos meter a enxada aqui na terra para poder preparar. É plantar cenoura. Por enquanto só tem uma semente, então é isso. Só vou poder plantar uma cenourinha, mas vamos aqui regar. Toda essa parte inicial do jogo é um grande tutorial, né? Pra gente entender as mecânicas. E aí sim, depois começa as partes mais interessantes. Os campos parecem muito bons depois da semeadura. Beleza, regamos. Já está tudo pronto, senhora. Bem, agora precisamos coletar um pouco de lenha. Mas eu perdi meu machado velho. Teremos que fazer um novo. Posso fazer? Claro, por que não? Tudo que você precisa é de uma pedra e um pouco de madeira. Ótimo, posso ter meu próprio machado. Veremos. Aqui, pegue os materiais, entre em casa e construa a bancada de trabalho. Nos encontraremos já já ao lado da velha árvore. Beleza, ela me deu os materiais aqui pra fazer as coisas. Depois a gente vai ter que fazer, claro, né? Então deixa eu clicar aqui, ó. E então o jogo, ele não tem propriamente dito um sistema de craft
aonde eu quiser, né? Tipo, Stardew Valley, eu posso abrir aquele menu de craft e, tipo, craftar um baú em qualquer lugar. Não, aí eu tenho que usar a casa. Então, na casa eu vou poder fabricar aqui as ferramentas, vou ter itens na bancada de trabalho, na cozinha para fazer comidas e dormir para passar o dia, para descansar e tal. Então, muito interessante. E ok, vamos fazer o machado aqui, né? Aceitar. É meio como no Slime Rancher, né, essa parte. No Slime Rancher também a gente clica na casa e tem algumas coisas lá pra fazer. Está muito afiado o machado, beleza. A Yaya tá lá na árvore. Vamos aqui sair cortando umas madeiras, minha gente. Cortar umas madeiras aqui. Tô. Clique. Ah, para, mano, é na árvore. Então, galera, como eu falei, o estúdio fez esse jogo Dayland. E o Dayland, ele saiu pra celular. Então, acredito, né? Existe uma grande possibilidade de futuramente esse jogo sair pra celular também. Acredito, porque os menus deles, assim, são meio simplificados. Pode ver que não tem barra de inventário. A gente gira a bolinha do mouse aqui pra trocar o item, ou aperta 1, 2, 3, mas não tem a barrinha de inventário e tal. Eu acredito que isso já é, tipo, uma possibilidade, né? De vir para consoles e celular. Então eles simplificaram a HUD e tudo mais. Então fiquem ligados aí, né? Se a gente souber que vai sair pro celular, a gente avisa. E se inscrevam no meu canal de jogos mobile, galera, que eu vou estar avisando por lá. Caso qualquer coisa, vou deixar link aí na descrição e na tela também para vocês se inscreverem lá no Pocket. E vamos terminar de cortar a última árvore e falar com a Yaya. Yaya! Eu vou falar toda hora assim, iaiá! Olha esse machado! Bom, agora nós temos que cortar essa árvore. Eu já tô cortando todas as árvores tudo. Também sinto pena por isso, mas o que pegamos da natureza precisa ser devolvido. Nós moramos em Mara. A vida flui por esse grande oceano em volta de nós. Se nós nos aproveitarmos da natureza, é nosso dever compensar as coisas que pegamos dela. Nós fazemos parte desse ciclo. Koa, nada disso que você vê é seu. Mara nos emprestou. Gosto disso. Devo cortar a árvore agora? Como falamos? Obrigada, árvore. Pegue uma semente. Quando você terminar de cortar a árvore, vá plantar a semente em outro lugar da ilha. Isso é uma troca equivalente. Ok, eu já tô cortando as árvores tudo. E não disse obrigada, árvore. Para as outras árvores. Ai, meu Deus. A mente de gamer, assim, já saiu, né? Farmando madeira adoidado, mas tudo bem. Vamos aqui plantar, né? Acho que é essa pinha. Ah, não, eu preciso plantar com a enxada, eu acho. Isso. Plantar. Plantar! Eu posso plantar em qualquer lugar. Não, aqui não tá deixando encontrar o terreno plano. Pô, mas a árvore já tava aqui. Por que que eu não consigo plantar ela aqui? Mas tudo bem. Vamos plantar ela aqui, então. É isso. Preciso fazer mais alguma coisa aqui? Acho que não. Falar, a árvore está plantada. Eu espero que cresça bem alta. Se você cuidar bem dela, tenho certeza que ficará gigantesca. Vou regá-la todo dia, Yaya. Ok, Koa. Você quer aprender uma nova receita? Nós vamos fazer geleia de laranja. É uma receita bem fácil. Vá à cozinha em casa e faça um pouco. Açúcar, beleza. Depois eu não sei como é que vai ser essa questão dessas itens, açúcar e tal. Talvez eu tenha que comprar na cidade os itens para poder estar fabricando as coisas. Suco de laranja. Eu preciso de uma cenoura. Uma cenoura. Não. Geleia de laranja. Tá certo aqui já os meus itens. Tudo bom? Essa geleia está deliciosa. Vou trazer um pouco para a Yaya. Eu vou ter que falar com a Yaya da geleia? Onde é que ela tá? Está lá. Agora vai me ensinar sobre a pescaria. É nóis. Experimente a geleia. Nós teremos peixe para o jantar? Depende se eles vão ou não pegar a isca. Veremos. Que tal se cozinharmos um peixe delicioso? Escute a receita, Koa. Você precisa de um caldo rubra fresco, então corte algumas cenouras. Por que será que os piratas nunca vêm aqui? Ih, a menina tá divagando, tá divagando. Então adicionamos. Ei, Yaya, por que os piratas nunca vêm aqui? O quê? O quê? Você estava prestando atenção em mim? Acho que não. Consigo vê-los da montanha. Eles estão sempre bem distantes e nunca vêm aqui. Interessante, ela falando sobre piratas.
Aí já me faz pensar se a gente vai sofrer algum tipo de ataque na Ilha de Piratas, talvez, quem sabe? Fica aí a possibilidade, né? Talvez porque não há nada que eles se interessem por aqui. É uma ilha bem pequena, mas nós temos a porta, a fonte, Nio e Nau. A porta, a fonte, Nio. Deve ser coisas da ilha, né? Tudo bem. A ilha é bem bonita. Isso é verdade, mas nós não cuidamos da ilha para os outros. Cuidamos dela porque é importante mantê-la assim. Embora eu saia às vezes, eu sempre volto. Por você e por nossa casa. E mesmo quando estou fora, eu nunca paro de pensar na ilha. Nossa casa reflete o que pensamos de nós mesmos. Nós temos que nos amarmos, certo? Certo. Bem, sobre o que estávamos falando mesmo? Sobre o jantar. Sim, mas o que eu estava dizendo? Bom, deixa pra lá. Está ficando tarde, Koa. Eu preciso de combustível para o barco. Enche o tanque e leve-o para as docas. Claro, senhora Haku. Tanque antigo, beleza. Ganhei uma receita da rolha de resina. Nova missão: colete combustível da fonte ao lado da porta dos guardiões e leve-o para Yaya. Ok, galera. Eu tinha dado uma explorada na ilha e quando eu testei o jogo, né? Eu nem fiz missão, nada, só, tipo, dei aquela exploradinha na ilha. Então, eu acho que a porta que ela tá falando é uma que tem aqui, ó. Aqui nós temos um túnel de minérios, então já vamos ter essa parte de minérios no jogo em breve. A Yaya disse que costumava ter morcegos nessa caverna, mas não há mais. E aí tem essa pedra estranha. Eu imagino que o portal deve ser isso, porque não tem mais nada. Aqui já acaba a ilha, ó. Tem água e tal. Tanque antigo, beleza, é isso aí. Já enchi o depósito. Tem essa parte aqui em cima que já já eu vou mostrar para vocês. E é isso, a ilha é isso, tá? Não tem muito mais coisas por aqui. Ah, como eu falei, a graça é ver depois as outras ilhas. Pelo menos foi o que eles meio que disseram. E vamos ver, a gente vai testar aí juntos, né? Não se esqueçam mesmo de apoiar a série, galera. Caso vocês queiram ver a continuação, deixa, senta o dedo aí no like. É, para mostrar que vocês querem que eu grave uma série completa do jogo, bastante vídeos. E é isso. O que que é isso daqui? Uma corujinha, olha que bonitinha a corujinha, galera. Ai, caraca, que bonitinha. Tá, peraí, onde é que tá a mulher? Tá ali, no barco. E aí também acredito que depois nós vamos poder, né, usar esse barco também. Eu acho que agora é só ela que vai usar. Boa viagem, Aya. Lembre-se do que eu te pedi. O que você me pediu? Chocolate! Se a senhora quiser ficar, eu posso pegar o barco e ir comprá-lo. Em alguns anos, quem sabe, você poderá visitar a cidade comigo. O mar é muito perigoso. Você nunca deve navegar sozinha. Tudo bem que ela não pode ir sozinha, mas poderia ir com você, né? Prisioneira da ilha, por acaso? Mas, e você? Bem, tudo bem. Eu deixo você ir sozinha. Eu deixo você ir sozinha. Ai, ai. Então lá vai, ai, ai, ai. E. Beleza. Eu vou preparar o jantar e surpreender a Yaya. Vou tentar fazer a receita do peixe delicioso. Vamos ver. Primeiro eu preciso pescar um calda rubra. Calda ruba? Eu achei que era rubra que estava escrito. Talvez agora esteja errado, mas tudo bem. Levou a vara de pescar com ela. Vou ter que fazer uma na oficina. Eu preciso de alguns materiais. Ok, aceitar. Faça a vara de pesca e pesque calda rubra. É calda rubra mesmo. Ali estava errado. Tá, vamos fazer a vara. Vou precisar da rolha de resina para fazer. E a rolha de resina deve ser aqui na bancada de trabalho. Sim, já tem material. Resina madeira. A resina sai das árvores também quando a gente corta, né? Eu não sei se todas as árvores, mas como eu cortei pinheiros, veio dos pinheiros o que eu peguei. Então é isso. E aí já vamos fazer a vara de pesca aqui. Muito show. Como era a receita? Peixe. Algumas cenouras. Eu não ouvi o resto. Não importa, vai servir. Beleza. Aceitar. Só deixa eu ver aqui já a receita. Peixe gostoso. É, eu vou ter que pegar cenouras também, porque eu estou sem, né? Então, as cenouras. Essas aqui estão prontas. Vamos colher. É, conseguimos quatro cenouras. O resto ali eu colho depois. Conseguimos quatro cenouras. Vamos pescar aqui no laguinho. Deixa eu ver. Beleza, vamos pescar aqui. Eu não tenho isca para pescar. Ué. Ah, preciso pegar a isca aqui do ladinho. Beleza. Vamos pescar. Ah, não, tem que apertar o botão. Esta. Ah, não, mudou agora o botão. Tem que apertar quando tiver. Ai, meu Deus. Vai pra. Eu tava usando o botão errado, mas tudo bem.
Aceitar. Peguei o caldo aqui. Vai ficar de novo. Opa. Tem que ficar se locomovendo. Ih, peguei. Errei e peguei lixo. Eu errei a hora de apertar o botão e acabei pescando lixo. Tem que apertar, ó. Ah, cara, eu apertei o botão errado agora. Tem que apertar quando tiver no meio do meio dos dois círculos. Agora eu apertei o botão. Ele fica trocando o botão, é um pouco confuso. Pra mente. Mas ok, é um sisteminha de pesca decente. Tá suficiente aqui, vamos lá fazer o peixe. Peixe assado, sei lá. Cozinha. Peixe gostoso. Fazer um peixe gostoso. Isso não parece certo. Espero que dê pra comer. Oh, não. Se ficar muito escuro, Yaya não vai conseguir chegar aqui. Tem que acender o fogo no topo da montanha para guiá-la. Só preciso de uma tocha. É fácil. Yaya me ensinou como fazer. É, eu acho que um pouco de madeira é suficiente. Tocha aceitar. Vamos ver aqui se eu consigo já fazer a tocha. Beleza. Ah, tipo, as outras receitas das outras coisas sumiu. Então, eu acredito que, tipo, pelo menos machado e tal, eu só tenho como fazer um mesmo. Não posso fazer vários machados, então é isso. É hora de acender a fogueira. Ainda bem que eu lembrei. Sou uma coa bem responsável. Tudo bem. Galera, por enquanto também, a gente não tem... Não apareceu nada de, tipo, energia e fome. Mas o jogo, ele tem um sistema de energia e de fome, tá? Então, a gente vai ter que se preocupar com isso posteriormente... no jogo. Bom, vamos acender a tocha aqui. Eu acho que eu tenho que clicar. E agora a gente vai subir aqui na montanha. Eu tenho certeza que se eu correr rapidinho, posso chegar lá em cima no piscar de olhos. A gente vai ver aqui a montanha, que foi a última parte, basicamente, da ilha que eu não explorei. Tipo, eu não fui ali na volta da praia só, mas é isso, sabe? A ilha não tem muito mais... Não tem nada, tipo, escondido, nem nada do tipo. Nessa ilha, né? Ah, ela apagou. Apagou, mas aí eu pego de novo. Sempre eu acho que eu posso pegar, pelo que eu vi. E aí, estamos aqui no topo da montanha. Deixa eu mostrar pra vocês, olha só. Ali onde tem a porta dos guardiões. Então não tem nada, já é o fim da ilha mesmo. Nau e Niu não falam muito, mas pelo menos eles não me repreendem. Caraca, esse é o Nau e Niu? É, duas pedras, dois bonecos de pedra. E ali, basicamente, só tem a praia pra dar uma explorada. Aquela construção ali, ó, na frente, onde tem umas pedras certinhas ali no chão. E é isso, galera. Não tem muito. Espero que eu possa ver mais barcos bonitos aqui de cima. Não tem muito o que fazer mais, o que explorar aqui nessa ilha no momento. Consigo ver a Yaya daqui. Que bom que ela chegou sã e salva. Espero que ela tenha me trazido chocolate. Ai, ai. A Yaya chegou, bora lá falar com ela. Acho que nessa parte inicial do jogo não tem coisa de energia, porque é tutorial mesmo, né? Então eles deixaram livre assim. Falaram, você me trouxe chocolate? Eu esqueci. Poxa, sacanagem, hein? Poxa, Yaya, se eu soubesse não teria feito o jantar. Olha a cara de emburrado. Você fez o jantar? Sim, aquela receita que você tanto gosta. Não ficou tão boa. Eu não estava inspirada. Tudo bem. Desculpe, Yaya. Não se preocupe, Koa. Essa foi a primeira vez que você fez. É normal. O talento precisa ser exercitado. O importante é a prática. E não tenha medo de falha ou mesmo de estar errada. Faça o jantar amanhã, depois de amanhã e nos próximos dias. Até você se sair bem. Isso, agora ela vai querer que eu faça o jantar todo dia. Com essa desculpa aí que é pra mim melhorar. Não fuja dos seus erros. A próxima vez, você se sairá melhor. É isso. Por favor, venha à porta dos guardiões por um momento. Por quê? Quero te contar uma coisa. Mas antes, pegue essa chave e vá pegar a esfera cristálida que guardo no meu cofre. Seu cofre? Sim. Você nunca me deixa ver dentro do seu cofre. Hoje será diferente. Nos vemos na porta. Tá. A porta é... Né, o portão dos guardiões. Eu acho que é o mesmo lugar. Tudo bem. Então tá, vamos ali ver o cofre dela. É o baúzito aqui que está na frente da casa. Aqui está, Cristálida. É, esse cofre está cheio de coisas minhas. E um monte de cartas e papéis. Haku guarda qualquer coisa, mas nenhum tesouro. Vou levar a Cristálida Ayaya. Cristálida dos corais. Tá, beleza. Vamos lá, então, no portão. Olá, Ayaya. Falar. O que você quer me contar, Ayaya? Você se lembra da história sobre os guardiões? Sim. Eles protegem o mar e a porta. Isso mesmo.
quando havia qualquer perigo, eles se encontravam aqui e abriam a porta com quatro cristálidas. A porta se vai se abrir algum dia? Somente quando Mara estiver em perigo verdadeiro. Se abrirá colocando as cristálidas, como se fossem quatro chaves. Se abrirá quando tiver em perigo verdadeiro. Juntando com aquela informação de que tem piratas por aí, né? A minha mente já fica pensando, meu Deus, os piratas vão atacar. Talvez eu precise abrir a porta. Ou outra coisa, pode acontecer também, né? E eu queria poder ver o que tem por dentro. Não é hora para isso. O que aconteceu aos guardiões? Eles foram desaparecendo, pouco a pouco. Muito poucas pessoas entendiam o seu trabalho. Isso é triste. Na minha opinião, esse mundo se move pela cooperação entre as pessoas. Consegue ver a espiral na porta? Apesar de eles parecerem estar em pontos separados, tudo está conectado pela espiral, o vento de Mara. É verdade. Como quando você me pede coisas e eu te ajudo. Sim. Comecei sem sentido, mas tudo bem. Mesmo você sempre resmungando um pouco. Bem, é que o melhor é não fazer nada. Você não gosta de deitar na grama? Claro, quem não gosta? Mas ser responsável é muito importante. Quando um desses pontos desaparece, tudo colapsa. Koa, você tem que ajudar os outros, sempre. Como? Levando o que eles necessitam, ou plantando uma semente. Cada ação, por menor que ela pareça ser, pode beneficiar os outros. Temos que ajudar a todos, mesmo que eles sejam maus. Há pessoas más que estão perdidas e precisam de ajuda, mas há outras pessoas que são verdadeiramente más. Como podemos saber a diferença? Você saberá olhando nos seus olhos. Convide-os para comer. Você fala isso bastante. Yaya, você tem que conquistar seu coração com comida. É verdade, Koa, não se esqueça disso. Hora de dormir. Tá, então, talvez, né, ela falou dessa questão de comida pra saber se a pessoa é boa. Será que a gente vai ter um sistema aí de dar de comer pras pessoas pra tentar obter algum tipo de informação? Seria interessante. Hora de dormir, mas já, o dia passou tão rápido. Boa noite, pequena guardiã. Beleza. Então tá, volte para casa e durma, vamos lá. Vamos dormir? Boa! E aí temos a animaçãozinha que fecha a intro do jogo, galera. Ó, estamos explorando ilhas aí, pelo jeito, ó. Pirata e piratas. E pessoas más. Possivelmente. Gostei dessa artezinha mostrando a casa, né? Porque como a gente não entra na casa, pelo menos a gente tem um vislumbre, assim, de como que seria a casa por dentro, assim. Achei bem bacana. E aí temos um pequeno vislumbre, né, nessa animação das coisas do jogo, né? Ali vimos um pouquinho dos NPCs e tal, das coisas que tem. Achei bem interessante. E aí, agora a gente vai começar aqui a play de verdade, galera. Então, se vocês quiserem ver mais Summer in Mara aí no canal, deixa o like com força aí pra mostrar pra vocês, pra mostrar pra mim que vocês querem ver mais vídeos dessa série. E galera, essa semana tá rolando o Festival da Steam, né, com várias demos, centenas de demos de jogos que vão ser lançados, ou que foram lançados recentemente. Então, vão lá na Steam, aproveita, e tem um monte de joguinho legal pra testar. Eu vou estar fazendo vídeo de alguns deles, e na outra semana
né, da postagem desse vídeo, começa a Steam Summer Sale, que eu também vou cobrir, né, dando dicas de jogos baratos e tal pra vocês. Então fique ligado aí no canal. E é isso, um abraço a todos e nos vemos no próximo vídeo.